responsáveis. Oi? Baixa o volume, por favor. Pode uma coisa bem aqui. Não dá. Tá descendo isso. Tudo bem, eu amo música, mas não quero ouvir na minha casa nesse momento. E aí, se você tiver um vizinho que é músico e precisa treinar todo dia, como resolver esse conflito entre direitos? Você acha que o músico tem o direito de praticar ou a paz dos outros moradores vale mais? Comente aqui embaixo. Quem decidirá se o barulho é excessivo ou não, primeiro é o síndico. Ele é o representante do condomínio. Se ele achar que o barulho está alto, ele poderá aplicar uma multa. Claro, caso queira, você pode questionar essa multa na justiça. Mas caso isso não resolva, os outros moradores poderão entrar com uma ação de obrigação de não fazer contra esse músico. E o juiz irá determinar uma multa para cada vez que ele exagerar neste barulho.